Participe do abraço a Sabesp Mooca no dia 2 de novembro, às 9 horas, na Avenida Paz de Barros. Esteja presente, vamos lutar contra as privatizações. Paz de Barros, 2017, no portão principal do Parque Sabesp Mooca. A gente se encontra lá. Obrigado. Obrigado, pai. Um abraço. Tamo na luta.